E hoje Gondomar é realmente uma terra extraordinária e este Mudiúdos é um exemplo e a forma como vocês me receberam é hoje. Eu sei que há pessoas que estão aqui que não são de Gondomar, vieram de fora, mas este tema que eu quero cantar é só dedicado às pessoas que nasceram em Gondomar e neste concelho, nesta terra, lindíssima, por cidade. Esta é a vossa terra, onde vocês têm as vossas famílias, os vossos filhos, os vossos netos. Esta é a vossa terra-mãe. Uma terra-mãe, em que as fontes correm vales e montes, encontram libertação. Num rio que entre fragos leva torrentes de mágoas sem rumo nem direção. Pedras falam verdade. Que bom seria ficar para sempre neste lugar. Entre o povo.
caminho deste menino, como errante peregrino em busca da pátria grande.
uma clave de fá. Pois nessas galáxias, amor, não há lá o triste piano do teu desamor para desencanto de um Deus menor. Se alguém me encontrar,
o devolvo aos pais. Onde é que estão os pais? Devem estar bem, com certeza, porque perder uma criança num sítio deste não é boa ideia. Eu não podia, filho meu. Muito menos num concerto que tivesse ido no voto. Não se esqueçam. Há uma criança que se chama João André, que deve andar por aí. E se o encontrar, muito obrigado. Já que está aí. Fantástico. Tu chegaste de um planeta. Rios que parecem mais azuis. Há tantos trilhos para navegar.
fantástica voz, fantásticas canções. É o meu sobrinho mais jovem, Gonçalo Tavares, uma salva de palmas. Vamos fazer uma viagem pelo tempo. Anos 50, eu ouvi os grandes cantores americanos da época. Pat Boone, Paul Anka, Elvis Presley, Sal Mineo. E pensava, pequenito, será possível que eu um dia vou cantar como eles? Se calhar, se tivesse nascido lá, mas pronto. As coisas foram mais complicadas para mim. Eu só já no final dos anos 60 que consigo gravar o lema da Bragança Nacional. Mas, nos anos 80, fiz uma versão para a música portuguesa desta canção americana dos anos 50. Foi uma canção que ainda hoje toda a gente canta comigo e vocês conhecem. Coração para pôr. Está pronto? Prontas?
50 foram bastante inspiradores para mim, particularmente pela minha primeira grande paixão. Aos 12 anos eu estava completamente apaixonado por ela e ela também não estava por mim, de certeza. Foi a mulher mais linda do mundo, na sua época, provavelmente sempre. E houve quem escrevesse muitas canções. Esta é a minha homenagem. Uma mulher que passou pelo mundo e se suicidou de uma forma tão injusta, tão cruel. Chamava-se Marilyn Monroe. Um salve de palmas, ela está nos ouvir. E a música que eu escrevi está no meu próximo álbum. É inspirada no filme Niagara, onde ela está completamente esplendorosa. E eu escrevi assim: O Andar de Marilyn.
E nos anos 60 começa a grande aventura minha da música popular portuguesa, com sempre aqueles que ficaram muito meus amigos e muitas vezes nos encontramos ainda para tocar. E foi complicado gravar este tema porque a ideia das rádios e mesmo da censura não eram muito abertos à ideia de que aparecesse uma história sobre a lenda de El Rei Dom Sebastião ou sobre El Rei Dom Sebastião, e muito menos que alguém um dia voltasse numa manhã de nevoeiro para salvar a pátria. Agora há salvadores de pátria. Há políticos que dizem que com menos de 4.500 euros não conseguem viver por compromisso. Portanto, quando eles forem para poder, vão fazer um ordenado mínimo nacional de 5 mil euros. E vai ser fantástico. Acreditem que há salvadores de pátria, mas o Dom Sebastião não é. Eu vou pedir mais uma salva de palmas imensa para a extraordinária interpretação do Maria Magalhães na Gaita de Foz. Para a lenda da Revolução. Voltava de novo. Todos foram.
cabelo. E fato à laranja feito de sim. As meninas da cidade virem até ao campo. Mesmo que seja para vindimar, elas dizem aos pais que vêm para vindimar e vêm por aí lindas, secapãs, top lantejoulas, todas maquilhadas, lindas. Elas dizem aos pais que vêm para as vindimas, mas não é nada, é mentira, claro. E isto porquê? Porque as meninas da cidade gostam de nós, os rapazes do campo. Eu sei que Gondomar é uma cidade, mas aqui há 20 ou 30 anos atrás era uma vila, era quase campo, e os rapazes do campo são sempre rapazes do campo. E porque é que nós, rapazes do campo, somos melhores? Eu tenho umas amigas que vivem na Foz, que dizem que os amigos delas são uns chatos, que tomam 4 banhos de vezes por dia, 4 vezes banho por dia e mudam 5 vezes de camisa. E discutem os perfumes que usam. Nós não, rapazes do campo não. Nós tomamos banho uma vez por semana e, pois, aquilo que temos que lavar, pronto, os pés e o perilau, isso lavamos todos os dias, porque tem que ser a questão de higiene. Depois, o resto não lavamos, é só uma vez por semana. Roubamos dodotes aos nossos avós e limpamos com dodotes e está feito. As meninas da cidade adoram. Adoram porque nós temos patilhas, temos bigodes e elas adoram. Pelos do peito, as camisas assim abertas, olha, aos domingos com um cordão de ouro e um dedo de tigre assim. É muito giro. Elas adoram esse esquema. E não chegamos a nada, um bocadinho de sovaco, talvez, mas isso não tem nada. É o nosso próximo cheiro. E elas adoram o nosso cheiro a homens. No sul, elas ficam excitadíssimas quando um rapaz do sul diz: epá, e cá comprei um cavalo novo e o meu cavalo é o melhor cavalo aqui da terra. Podes crer, pá. Elas ficam excitadíssimas. Aqui no norte não. Elas, por exemplo, ficam excitadíssimas. O rapaz aqui do norte diz: lá na minha aldeia, na minha rituna, agora há uma rituna na minha aldeia. É a rituna que é muito bonita. E a gente, elas ficam excitadas, quase que têm orgasmo. Quando vem o rapaz do norte falar nas ritunas. E pronto, eu fiz uma música que não se pode levar a sério, mas deixava-se de ver, que se chama Os Rapazes do Campo e as Meninas da Cidade. Vem talvez um dos meus próximos álbuns. Isto porquê? Porque lá na minha terra, no Rio Matejo, na Chamusca, é uma semana
toureiras, fatestices, passeios a cavalo no campo, escapadelas para os milheirais, para os pinhais, para os trigais, para as adegas. Enfim, elas vêm sempre atrás de nós. Agora não, que eu sou um rapaz sério, mas na altura era tiro e queda. E então a música é assim. São os rapazes do campo e as meninas da cidade, entre-se no beira urbana e a rural simplicidade. Elas gostam de patilhas, até de cheiro a cavalo, e à sombra das laranjeiras fazem de galinha e galo. Onde ligou um T2 e mim os picos vestias dá um shows em 3 e 2. E ela é um rapaz do campo, encanado pelo sol. Aos domingos bebe uns copos, detonados de futebol. Nada tem em comum, vivem a polos opostos. Sem qualquer explicação, a vontade faz o resto. Porque a química controla o nosso lado animal. É o regresso às origens, o nosso lado tribal. São os rapazes do campo e as meninas da cidade, entra-se no beiro urbana, rural simplicidade. Elas gostam de partilhas, até de cheiro de cavalo, e as sombras laranjeiras fazem um caminho que eu vivo. São rapazes do campo e as meninas da cidade, entra-se no beiro urbana e a rural simplicidade. Elas gostam de e a sombra das laranjeiras fazem tudo. Elas são loucas por fardas, braços fortes, cardal. E até acham piada ao sotaque regional. Eles escondem nas calçadas do andar manquim. E quando compram a Playboy, vão se esconder no jardim. Nada têm em comum, vivem a bolos ou postos. Sem qualquer explicação, a vontade faz o resto. Porque a química controla o nosso lado animal. É o regresso às origens, o nosso lado tribal. São o nosso lado.
Sei viver sem você, meu amor. Não sei o que fazer.
Você sabe o que ele respondeu? Faz-me salas com chouriço, o meu prato faz-me leite. Quando chego para jantar, traz a levar o pino. A pouco e pouco se constrói, é meu bom. A coisa está pequena assim, mas não. Basta um sorriso, não se desolha. Telefonas-me a dizer: não sei dizer se é você, meu amor. Não sei o que fazer. E o que é que ele respondeu? Faz-me o meu prato. Quando chego para jantar, estás a levar o pino. Eu quero voltar a esta função da cidade.
de uma forma, atenção, neste verão, neste inverno, até maio, até abril pode ser, de uma forma completamente solidária, para uma instituição que a Câmara mais achar conveniente. Pode ser um estudante da paz, pode ser uma instituição de pessoas mais necessitadas, mas também aqui presente e mesmo mais coragem para fazermos todos nós essa solidariedade. Fica aqui combinado. Obrigado. Foi lindo estar aqui. Não tenho palavras. Obrigado. Passava palmas para o Chico da Identidade. Obrigado. Muito obrigado. Fico a esperar por
jogo. Sei que já sou velho, vou ficando entre dó, porque a idade não ria mais de mim. Tenho as suíças brancas, só não tenho as minhas musas tão inspiradas como as do Ari. Gosto de sair para a rua, traz as minhas musas giras, para recordar os tempos que vivi. Não falta nada a ver, se o filme dá para chorar, há sempre filmes à volta para consolar. Romântico, mas não pronto, ainda me sobra fogo para fazer logo à noite um bom dia. Romântico, a luz da vela, esteja 70 anos, tens que trazer contigo a tua tia. Adoro balsa e anos que vão a domingo à missa, cheirinho a naftalina e cor da luz. E guardas muito em segredo para não as fazer parar. Românticas bandas não tão pegadas para lá. Sabem bem que se vão divertir.
sou eu. Como um menino prodígio, eu fui levado nos braços de Deus. E cá vou eu, nasci pra música, para te ver sorrir e sonhar. Talvez eu já não exista para te ver. Ficas a esquecer da tua lenda, mas que importa se acordar a viver. Há muito, muito tempo, tu e eu, duas crianças, brincavam com o amor e o avião. Oh,
vida soei tanto nos primeiros 10 minutos de concerto. Uma salva de palmas à parte de iluminação. Tenho aqui dois holofotes em cima de mim que parece que estão no Equador, juro. Pelo amor de Deus, tira-me estas coisas. É que não, é que há um problema. É que eu venho maquilhado, tenho uma pinta linda. E portanto a maquilhagem começa a cair. Certo? E ela chatice, ela começa a cair um bocado para baixo e não sei o que é que fazer. Olha lá, ó. Mas salva palmas à equipe técnica, as pessoas não vêm aqui praticamente para me ver. E bem, eu agora sou ginasta. Pronto. Salva palmas. Muito obrigado. Que alívio. Já sei onde é que vou emagrecer. Vou convidar. Pronto, agora aquilo que será o meu próximo álbum, dentro de aproximadamente um mês, está cá fora, chama-se Ninho do Bicho. É um álbum bem rockeiro, muito rockeiro. E este tema dá título ao álbum e tem a ver com uma história que eu vos vou contar muito depressa, que eu não quero falar muito. Quando eu era pequenito, 4 ou 5 amigos, eu já tocava piano e cantava. Pronto, era uma criança. Então os amigos, os meus pais me perguntavam, como é que é possível? Não tem professor de música. Ele já está a cantar estas músicas e a tocar estas músicas, que é ele que o ensinou. Ninguém, os meus pais, ninguém me ensinou a tocar. Então as pessoas, os amigos dos meus pais chamavam Menino Prodígio. Alguns anos depois, ou muitos anos depois, quase sempre ao longo da história, as crianças que são Menino Prodígio dão em si. Eu tenho esse lado também, mas vou preservando com algumas canções que vou escrevendo. Esta canção é assim, e vai ser CD single do meu próximo álbum. Quando eu era criança, muita gente me achava menino prodígio. Quando for mais vestido, há de ser importante, há de ter prestígio. Há de ser o senhor diretor, o presidente seja ao lado do povo. Mas eu sempre rebelde, este jeito de ser musical.
apresentar-vos aquela que é a equipe técnica que está aqui presente. Estamos a ter um excelente trabalho, um excelente som. Uma salva de palmas ali à vossa direita no palco. Eu peço desculpa, não saber o nome, mas pronto. Fantástico trabalho, estamos a trabalhar em condições ideais. Aqui técnica de luzes, a iluminação está extraordinária. Eu já estou a recuperar um bocadinho, porque estava já com 48 graus de febre e na minha idade, com 73 aninhos, isto pode dar para todos. Depois, o nosso engenheiro de som, ele é, sem dúvida, um dos grandes técnicos que estão neste país. E eu, com o calor com que estou, também me esqueci o nome. Tem o nome daquela, do chofã, daquela marquesa que come aqueles chocolates, sabes? E diz, Alfredo, você não sei o quê. Eu agora não conto a nota, porque essa nota é horrível. Não se pode contar, mas pronto. Alfredo é de Coimbra e é um trabalho extraordinário de som e para ele uma salva de palmas. Tudo o que vocês aqui estão a ouvir neste palco é verdade. Nós não temos vozes dobradas, não temos loops, não temos samplers, não temos vias enviadas na mesa para o palco. A única verdade aqui é que nós tocamos todos, cantamos todos, e não há truque nenhum nem mentira neste palco, e eu defendo acaloradamente essa ideia, para que hoje as pessoas possam ouvir música. E quero desejar parabenizar os grupos, as bandas, os cantores, as cantoras que o fazem, sem enganar ninguém. E obrigado a vocês. Maravilha, vamos lá voltar já velhote com a maior ovação de sempre que eu tive nesta cidade. Muito obrigado. Muito obrigado. Música, eu nasci para amor. Me
atenção. Esse mundo do norte e sul é o prato que é o universo.
À vossa esquerda, Chico Martins, nasceu boa idade, irmão, mas vive há muitos anos, de longa data, entre Cantanhede e Coimbra. Ele é, ela por ela, provavelmente, o maior guitarrista de sempre do rock português, de resto, formado com uma nota máxima pela Barbara School, Nova York, com nota de 20 valores, é um extraordinário secretário e um grande músico. Uma salva de palmas para ele. O Ricardo é de São João da Madeira, ali ao pé mesmo, e é professor de música, e é um extraordinário músico também, mas é uma palma para o Ricardo. No trompete, o José é de Alcobaça, fiz parte de um projeto inicial, uma banda bem nossa amiga, os Beguês, e depois ficou também no projeto Amália Ouros. O Tozé é muito conhecido em Alcobaça, de tal maneira, pronto, na Nazaré também, mas mais em Alcobaça, de tal maneira que já se canta uma música, eu não minto, uma música que foi escrita por mim e que vocês conhecem bem, que é assim. Quem passa por Alcobaça tem que o Tozé encontrar. Passamos um palmas, vamos fazer. Na bateria. Ah, depois vem ainda o Manuel Marques. O Manuel Marques é meu disposente. E com muitos anos em clubes de jazz em Paris, vamos encontrá-lo há 10, 15 anos em Esposente e daí para a frente. Por acaso foi uma história engraçada, eu conheci o Manuel Marques assim. Eu acho a região de Esposente e o Fio lindíssima. E eu estava na praia a tentar, a água era gelada, geladinha, e eu estava a tentar molhar-me pelo menos até aos joelhos, mas não conseguia, passar dos joelhos para cima não dá. Então que encontrei um rapaz, exatamente na praia, nas mesmas circunstâncias, e eu perguntei-lhe, porquê é que você não toma bem, você é mais jovem, tenho um ferido morto, e há partes do meu corpo que não me permitem molhar aqui nesta água, com 0 graus abaixo de 0, eu não posso. O que é que você faz? Sou saxofonista. Em propósito, eu estou à procura de um toque ao bocadinho. Começo a tocar em adeus. Até hoje. Manuel Marques, famoso com 20 valores também na barra, se for uma privada. É o extraordinário músico. No contrabaixo, o Ricardo é um músico bem conhecido nos anos 70 e está hoje a fazer um trabalho extraordinário porque o nosso baixista, infelizmente, não pôde vir por motivos que são importantes e o Ricardo, numa semana, aprendeu o repertório todo e está aqui a tocar como sempre estivesse a tocar connosco. Uma salva de palmas para ele. Na bateria, o Samuel na bateria é de Torres Novas, Ribatejo, uma cidade bonita de Ribatejo. Eu também nasci numa vila muito bonita de Ribatejo, que se chama Chamusco, uma vila muito branquinha, aconselho-vos, na ascensão, irei até lá, é bem divertido aquela semana. E realmente o Samuel é muito conhecido em Torres Novas. Tocou naquele projeto que vocês ainda conheceram, os Alemar, e depois comigo em outros projetos assim. O Samuel é muito conhecido, de tal maneira que cantam lá, só dedicado ao Samuel, uma música que eu próprio também escrevi. Que é assim. Samuel over the rainbow, birds fly. Santa Bárbara, Samuel. Vários instrumentos, ele é transmontando barrosão e é seguramente, mas seguramente o melhor músico, na minha opinião, da música popular portuguesa.
trabalhou já com o Fausto, com o Dulce Pontes, com o Chia, toca todos os instrumentos que se possa imaginar e não imaginar na música popular portuguesa e é formado pela Universidade de Trás-os-Montes, não com 20 valores, que isso foi uma coisa completamente vulgar, mas com 22 valores pela Universidade de Trás-os-Montes. É o André Magalhães. Uma salva de palmas para ele. Abri a porta e era o Lobo Mau.
Olá, Cê, estás bom, pá? Eu apanhei um susto. Não tenhas medo, eu não vou fazer nada. O problema é o seguinte, eu estou farto de dizerem que eu sou mau. Mas se tu não és mau, dizem que tu és mau já. A minha avó dizia que tu eras mau. Não, estou nada, pá. Eu sou um gajo porreiro e sou uma raça em vias de extinção até. Pois isso é verdade, isto é a razão. Olá, meu, se escreves uma música para mim, pá, porque isto é tudo mentira. Olha, a vozinha é uma mentirosa. Ah, é? Sabes o que é que ela quer? Ela quer é que eu a coma. Não é isso que vocês estão pensando. E, pá, o capuchinho vermelho tem 16 anos, pá. E não vai nada levar a merenda à vozinha. Ela vai a levar a merenda para a namorada dela, que é lenhadora e está no bosque a cortar lenha, pá. Ela vai lá levar. Ah, é? Eu pensei, coitado do lobo mau, realmente, fazer uma música que não tenha nada a ver com a história e que desmistifique um bocadinho a maldade do lobo mau. Porque também já não há galinhas no campo, já não há. Portanto, não há motivos para ele. As ovelhas já estão, sei lá. Já não há ovelhas, assim como já não há virgens, não há nada. E eu sempre contar a história, dizer assim, ah, peraí, há virgem assim, de fato, não se pode mentir. E então, sempre contar esta história do lobo mau, espero que vocês colaborem comigo, tanto as bobinhas como os lobos maus, como eu, mas sou. Quero um capuchinho vermelho só para mim, mas não quero a avózinha. Só dá conselhos já velhos que eu não gosto à sua linda netinha. Já pus a panela no fogo, vou comê-la inteirinha. Já venho a passar o passo no quintal, vou escolhê-la na caminha. Oh,
Esta é uma música que não está no próximo álbum, nem prodígio, mas se o álbum não funcionar, eu vou tê-la, porque toda a gente se tiver interesse por esta música. 2012, há pouco tempo, no final do ano, eu recebi uma grande notícia que um tema meu, escrito como genérico, tinha recebido um Grammy em Nova Iorque, com o melhor genérico mundial do ano na novela. Mas mais importante é que todos vocês conhecem a canção, que é... Eu só queria mais um dia para viver essa paixão. Então, mais um dia para tu. Fantástico. Dizer que teu amor de boa mulher nós ficamos três. Viva Gondomar! Thank you.
conto uma pequena história e breve história. Eu, quando era jovem, eu era muito feio. Espero que os anos 50 eu era muito feio. Agora sou giraço. Vem paletes e paletes de caminhonete, mas já para me ouvirem cantar. Eu sou mesmo só para dizer. E não tenho barriga, nada. Eu, quando era jovem, tive duas namoradas que realmente eram feias. Eram anitas, chamavam-se anitas, mas eram feitas, muito feias. Bom, a mais velha das duas, a mais feia das duas e mais velha, era parecida com Odete Santos, assim. Pronto, mas a outra era mais gira, um bocadinho mais gira. Porque era parecida com Manuela Ferreira Leite. Eu, quando era jovem, era também muito feio. Era assim, olha, e vejo-me tudo. Mas, agora, pronto, são as plásticas, são as coisas novas que até os homens usam e pronto, estou girado. E quando eu era jovem, então, a minha prima Maria Manuel Cid, com pena das duas raparigas que eu tinha primeiras serem tão feinhas, mas muito boas raparigas, agora são bisavós e são exemplares. São todos os dias à missa, como uma razão que é, são impecáveis. São amigas do sacristão e tudo, impecáveis. São bonzinhas, são muitas esmolas, mas poucas agora, porque os corpos também são pouquinhos. E a minha prima Maria Manuel Cid, com pena de mim, e isto é uma história que vai ainda um dia sair, que é um sonho da minha vida, é ser capa da revista Maria. É verdade, a minha prima Maria Manuel Cid, com pena de mim, escreveu esta música. Aqui em Gondomar e arredores, todas as anitas são bonitas, mas todas mesmo. Vai lá! Pela charneca do caminhão, vai sempre que já não era. Depois da regra veio a confusão. Os mortos da rapariga chorem por mim até lá fora. Fizemos a descoberta. É coisa certa, mas é demora. E lá! Thank you.
maiores pagamentos. Quando era criança, vivia numa vila linda, bem até. Tinha uma namorada loira e os amigos da escola. Mas esta feira santa ia no cortejo. Por alguma razão especial? Não, coincidiu realmente. Foi uma turnê bastante violenta, com concertos também umas vezes muito longe uns dos outros, mas que acabou da melhor maneira. Este foi dos melhores concertos desta época, mas foram todos muito assim. Muita emoção, um público muito participativo, nós a tocarmos sem grandes conversas,
e o espetáculo andar para a frente. Foram muitas canções, isto é um concerto de canções, sem truques, sem rede, somos músicos a tocar e eu a cantar, mas são muitas canções e Deus preservou-me ainda a minha vozita, pronto. Claro que amanhã estou de ressaca, cansadíssimo, não é da voz, é do corpinho. Mas pronto, durmo uma cesta e já estou melhor. Eu não tenho palavras para dizer, para agradecer ao público de Gondomar, também à vossa câmara e a vocês, à vossa televisão, o facto de terem sido tão simpáticos e me terem acolhido tão bem. Há tantos anos que eu não vim a esta cidade e realmente valeu a pena voltar e vou voltar em breve para um concerto solidário. Eu faço questão de avisar as pessoas, estejam atentos. Eu vou voltar dentro de 4, 5 meses, estou cá outra vez, só com o piano debaixo do braço, para ajudar aquilo que for preciso e que for decidido, que vai ser o meu concerto solidário cá. Foi então um encerramento em grande, em Gondomar, em que o lema é Gondomar Douro, então foi um concerto de touro. Completamente, de platina até, eu acho. Muito obrigada e felicidades. Muito obrigado.